Agressiva, no quartinho e na novena. Ela bate, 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 bate. Ela bate, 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 bate lá em cima. Ela bate, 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 bate lá em cima. Ela bate, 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 bate lá em cima. Ela bate, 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 bate lá em cima. O bitch pesadão. Toma, toma. Eu toma, toma. Toma, toma. Eu toma, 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 toma. Eu toma, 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 toma. Toma, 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 toma,